Tá pronto. Lá tá pronto. Para ninguém passar. Ok, já tá a imagem. Standby. 5, 4, 3, 2, 1, muito boa tarde, comunidade de Newark. Começa assim a parada. Welcome, community of Newark. We're about to start the parade. Viva Portugal! Viva Portugal! Estão connosco! Are you ready for the parade? Yes. Temos uma grande comunidade. Temos uma comunidade muito, muito bem representada hoje nesta tarde. Esta tarde, a tarde está um pouco chuvosa, mas os portugueses marcam cá a presença e mostram que a nossa comunidade nada nos para, nem a chuva, faça calor, faça sol, faça chuva, estamos cá sempre em representação das nossas tradições. We're together, welcome to the Portuguese Parade! Uma salva de palmas para os portugueses e para as comunidades circundantes e viva Portugal mais uma vez! Antes de mais nada, temos também aqui a representação dos nossos políticos aqui da nossa região, nossa representação política. Temos a grande Indiana Pintor, Wogi Amador, Armando Fontoura, Mayor Roz Baraka, State Senator Teresa Ruiz, Mildred Trump, Presidente do Newark City Council. Temos também o Councilman Quintana e o Councilman Ramos, que já vamos ouvir então falar aqui de alguns deles em breves instantes. Mas antes de mais nada, vamos começar com o hino português e o hino americano. Vamos ter a cerimónia do Içar das Bandeiras aqui pela representação militar portuguesa dos Paras Clubes Boinas Verdes e da Associação de Comandos, também dos Marinheiros. Portanto, agora pedia um minuto de silêncio, porque vamos então ouvir os hinos português e americano. I would ask for a minute of silence for about to hear the Portuguese and American anthems. And we have Banda Nossa Senhora de Fátima to interpret them. Thank you so much. Thank you.
Obrigado, Banda Nossa Senhora de Fátima. O vosso talento é habitual e marca uma presença assídua todos os anos e tornam sempre estes momentos particularmente especiais. Muito obrigado, porque às novas gerações de músicos da nossa comunidade. Vamos passar então aos nossos discursos. Chegou a altura de ouvirmos alguns dos representantes políticos da nossa comunidade e à boa maneira portuguesa cavalheiresca, que diz sempre que primeiro as senhoras, portanto é com muito prazer que convido aqui ao palco a nossa deputada Iliana Pintor. With you, our Assemblywoman Iliana Pintor. Boa tarde a todos. Boa tarde, viva Portugal! Boa tarde, amiga! Só queria dizer que eu tive o privilégio de nascer como americana, mas dentro de mim o meu sangue corre português. Tenho um orgulho imenso de representar nós todos portugueses no estado de New Jersey. Eu desejo a todo mundo um feliz dia de Portugal e para nós nunca esquecermos o que a nossa história nos deu. Obrigada. Muito obrigado, Diana. Em seguida, gostaria de convidar o Sr. Vereador Ogi Amador. Our Councilman Ogi Amador. Boa tarde! Boa tarde! À boa maneira portuguesa, boa tarde! Boa tarde! É com muito orgulho de ter nascido em Portugal que vos saúdo a todos. Quero, em primeiro lugar, agradecer a um grupo de voluntários que decidiu há cerca de 3 ou 4 anos manter uma tradição que foi iniciada pela família Coutinho há 30 anos e manter bem vivas não só as nossas tradições numa cidade grande como Newark, muito diversa como Newark, mas manter também a imagem de Portugal pelo mundo fora. Quero também agradecer àqueles que continuam a apoiar-nos para manter bem viva esta tradição que já existe há 39 anos. Quero agradecer e ao mesmo tempo desejar a todos um bom dia de Portugal e nos próximos 4 anos vamos continuar a celebrar o dia de Portugal. Disse garanto. Obrigado. Neste tipo de ocasiões não podemos também deixar de agradecer àquilo que são os esforços e têm sido os esforços ao longo dos anos da polícia de Newark, também para manter segura a nossa comunidade, portanto também aqui uma grande salva de palmas aos nossos polícias da cidade, porque merecem, que fazem um grande esforço para nos manterem protegidos, e a representação desse esforço e a representação da voz dos portugueses também, para com também a polícia da cidade, é com grande prazer que convido então aqui ao palco o nosso xerife Armando Fontoura. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Portugal. Não é um dia de Portugal. Não é uma semana de Portugal. Não é um mês de Portugal. É Portugal sempre, sempre no nosso coração. Estamos a celebrar a nossa cultura, a nossa rica história para o mundo inteiro, as nossas contribuições para esta cidade, para este estado e para esta nação. E vamos continuar com muito orgulho e muito prazer. I just want to remind everyone that we are in the United States of America. We are Portuguese American, very proud people. We share a rich history worldwide, rich contributions to the world, the United States of America, to New Jersey, and to this great, great city. We were here when this city was at the pinnacle. We were here when things were difficult. We are here now when this city is on the verge of pinnacle again. This city will be the greatest city again in the state of New Jersey and in America, thanks to our brand new mayor, Raz Baraka, who's committed to making this city the best city that it can be. And with our help, with our assistance, we will get there. Que viva Portugal! God bless America! Viva Portugal! Viva Portugal!
Thank you for your kind words, Mr. Sheriff. Muito obrigado pela sua presença habitual também no Dia de Portugal. E é verdade, Newark é uma grande cidade, é uma cidade que acolheu e tem acolhido portugueses há muitos, muitos, muitos anos. Portanto, ajudem-me aqui a receber o nosso grande amigo da comunidade, o nosso Presidente da Câmara, Mr. Raz Baraka. With you, our Mayor, Mr. Raz Baraka, our great friend. We're almost Portuguese by now, right, Mayor? Viva Portugal! Viva Portugal! Just want to say it may be raining in the city, but the sun is shining today. This has been a great year for the Portuguese community, thanks to our Councilman Amador, who unveiled two incredible opportunities and statues, monuments for us in the city of Newark. One, paying tribute to Portuguese Americans who gave their life for democracy and freedom and justice in this country. That is right there in Peter Francisco Park. The other one, it pays tribute to many, many, many immigrants who came to America and found Newark first, who made Newark their home. And because they did that, Newark is one of the best and most diverse cities in the state of New Jersey. And we're so proud to have a growing and robust Portuguese community here. And all this was done on the wake of the biggest and best Portuguese festival in the state of New Jersey. I am so proud to be the mayor of this city, particularly with so many different diverse communities here. And the Portuguese festival represents not only the greatness of the Portuguese community, but the greatness of this city and the many nationalities that we have, that our strength lies in our diversity, lies in our languages, lies in our food, lies in our culture, because we have found a way to come together while the rest of the country is finding ways to be separate. Here in Newark, New Jersey, the Portuguese festival represents the reason that Newark is coming together of all nationalities and communities. So I praise the Portuguese community. We owe a lot to you for the development and the growth of this city, for the staying power that you have. And welcome and thank you to for an incredible, incredible another festival this year. God bless you and viva Portugal. Viva Portugal! Viva Portugal! Viva! Obrigado pela vossa presença mais uma vez aqui na chuva, mas nada nos para. Para acabar, e sem qualquer tipo de ordem, em representação do governo português Além Fronteiras, ele é um ícone daquilo que tem sido uma carreira diplomática invejável. É com grande orgulho que vos apresento e que convido aqui ao palco o nosso querido cônsul, Dr. Pedro Oliveira. Boa tarde. Boa tarde. Muito rápido, como sabem que eu sou. É um grande orgulho, uma honra tem sido nestes 5 anos juntar-me a estas festas do Dia de Portugal convosco, com as personalidades, os nossos amigos americanos. Eu gostava só de dizer que este é um ano também especial por uma outra razão. É que o Governo de Portugal decidiu estender para solo americano as celebrações oficiais, como sabemos, em Portugal, do nosso Dia Nacional. Não aqui nesta cidade, infelizmente, mas em território americano. Isso é uma homenagem a todos os luso-americanos. Eu diria a mais de 1,5 milhão de gente que vive neste país com ascendência, origem portuguesa. Viva Portugal! Viva os luso-americanos! Viva esta comunidade, desta cidade, desta região! Viva Portugal! Viva Portugal! E agora sim, estão prontos para dar início à parada? Yes. Estão prontos para dar início à parada? Não, a minha comunidade este ano está muito em baixo. Onde estão os portugueses na Ferry Street? Estão connosco! Vamos começar a parada então? Então olha, a encabeçar aqui a parada, vamos começar então com Essex County Sheriff Department. Já estivemos aqui a ouvir as palavras, as carinhosas palavras do nosso xerife. Portanto, vamos dar início então oficialmente à parada de 2018, liderada então aqui pelo Essex County Sheriff Department. Viva Portugal! Eu não me canso de dizer que aquilo que tem sido o trabalho da polícia
é particularmente invejável. Não nos podemos esquecer que realmente estas festas, por muito que nos digam respeito, somos portugueses, mas obviamente que atraem muitas pessoas, atraídas pelas nossas tradições, pelos nossos costumes, pela nossa comida, pelos sabores portugueses, pela nossa personalidade, pela forma como somos uma comunidade que contagia, mas claro, a nossa segurança é muito importante e realmente há que dar os parabéns a estes polícias que passam aqui noites, trabalhar 24 horas para nos manterem seguros. Não nos podemos esquecer disso. Infelizmente, às vezes, mesmo quando as festividades, as celebrações têm de terminar um pouco antes, realmente não nos podemos revoltar com isso, porque acima de tudo eles vão fazer o trabalho deles e não é fácil manter uma comunidade segura em situações como estas, mas acima de tudo o importante é dignificarmos as bandeiras da nossa cultura, do nosso país e mostrarmos que sim, que conseguimos celebrar e viver Portugal, mas acima de tudo em segurança. Portanto, é um grande orgulho eles darem a cara, daí estarem e serem os primeiros a levarem a nossa parada e a darem a cara por aquilo que são os portugueses e o esforço dos portugueses além fronteiras. Para mostrar também os seus produtos, as suas, digamos, as coisas que nós trazemos do nosso país também para fazermos aqui a apresentação para o mundo inteiro. Já veio um atum fantástico, um vinho do Porto, que é uma coisa do outro mundo e tem sido de facto uma coisa. O Francisco trouxe umas latinhas de atum que eu acho que é uma coisa fantástica. Vem cá, Francisco. Fantástica. Francisco, anda cá. Nós vamos fazer aqui a pool da entrevista. Tivemos a oportunidade de conversar com eles, com certeza absoluta. Deixa-me cá organizar aqui. Francisco Freixinho, que veio do Porto com uma novidade este ano aqui, digamos, aqui, apresentar à comunidade portuguesa. Atum com vinho do Porto. Vinho do Porto é uma coisa do outro mundo. E não só, não só em Newark, mas também em Nova York. O que é muito bom, junta mais o microfone aqui. O que é muito bom, sucesso junto dos portugueses e dos norte-americanos. E lá para outubro, novembro, vamos fazer aqui um tour. Vai começar em Boston, passar por Nova York, Flórida e terminamos na Cidade dos Anjos. Já viram, é? Muito bem, vamos ter passamos a produtos. Publicidade, mas são produtos Tuna portugueses. Port, está aqui, é? Fantástico, Francisco, parabéns. Muito obrigado e queremos ver isso o mais depressa possível cá. Está bem? Não só, enfim, não só a nível nos Estados Unidos, mas também em todo o lado e em todo o mundo. Exatamente. É importante referir, como disse o Zé Figueiras, que este dia é um dia muito especial. Também pela presença nos Estados Unidos e pela celebração dos Estados Unidos do Dia de Portugal, que este ano o nosso Presidente quis que fossem feitas nos Estados Unidos. Ele neste momento estará em Boston, numa cerimónia oficial, daqui a algumas horas estará em Providence. Portanto, são 60 ações de Portugal em praticamente 12 cidades americanas, o que é de facto fantástico. E a visitar a nossa grande comunidade açoriana, sem dúvida. Fantástico. E também da Ilha da Madeira, claro, não nos podemos esquecer as ilhas. Exatamente. Mas é importante de andar a descentralizar e andar em várias zonas aqui dos Estados Unidos onde existe uma comunidade portuguesa. E depois daqui a uns dias vamos ter aqui o nosso Primeiro-Ministro, António Costa, vem aqui a Newark, muito perto do sítio onde nos encontramos, aqui é o Sport Clube Português, a ver uma parte do jogo e um almoço também confeccionado pelo chefe Vítor Sobral, num Mediterranean Manor. Portanto, o António Costa vai estar connosco cá e depois seguirá para a Califórnia. Entretanto, Marcelo Rebelo de Sousa regressa a Portugal e volta no dia 29 para um provável encontro com o presidente Donald Trump, que hoje está na cimeira com o líder norte-coreano. Parte para a cimeira. Ora, muitas tudo novidades, posto, é? Muitas novidades e muitas novidades. Aqui é um, digamos assim, continua a ser ainda um grande país de oportunidade, com uma comunidade portuguesa muito unida. Há que salientar, e eu que venho aqui, enfim, estou aqui uma temporada só a apreciar a comunidade e a estar junto deles. Temos muitos clubes portugueses aqui de grande destaque. Sem dúvida, hoje dizia-me um elemento do rancho de São Bartolomeu de Messines, que ficou admiradíssima pela qualidade dos ranchos folclóricos, que são considerados desde há vários anos os melhores da diáspora. Temos dezenas de grupos folclóricos, sobretudo minhotos, ainda que aqui em Newark também haja um rancho do Ribatejo, e noutras localidades, como na Nova Inglaterra, temos o folclore açoriano, que também é lindíssimo e que me encanta. Mas e gerações que muitas vezes até falam português com um accent, com um sotaque, mas sabem dançar exatamente o Vira do Minho. Aí está, estamos a assistir neste momento ao desfile, a iniciar o desfile da parada com O xerife Fontoura, que é o grande xerife aqui do estado de New Jersey, e um português a comandar exatamente as tropas. Eu tive o prazer de apresentar o Armando Fontoura a Portugal, aos jornais, à imprensa, à televisão, porque descobriu aqui há cerca de 20 e poucos anos, quando ainda ele era subxerife.
tinha acabado de ser capitão, foi subxerife e depois participou numa operação antidroga muito importante aqui feita na nossa comunidade. Então isso deu-lhe um destaque fantástico de HBO e foi aí que nós começámos a dizer: temos um português que é xerife. E em Portugal pensavam que os xerifes usavam chapelinho, duas pistolas à cintura, aquela estrela de xerife. Hoje já não é bem assim. O xerifado de New York conta com mais, com centenas de agentes luso-americanos na sua corporação. O Armando é de facto um ícone muito grande e é o mentor desses portugueses. E o primeiro desfile que assistimos é de facto exatamente o Essex County Sheriff's Office. Portanto, vamos ter a oportunidade de ver todo o aspecto logístico do xerifado: carros de apoio blindados, carros de assalto, veículos de emergência, comandados por um português, por um luso-americano de chaves, de boticas, para os Estados Unidos com 11 anos de idade. Transmontano Zema. Sem falar uma palavra de inglês, hein? Então é de facto fantástico ver este percurso do Armando e a emoção que ele deu e o vigor que ele deu a tantos portugueses e luso-americanos que hoje fazem parte desta corporação. E é de facto um português de sucesso profissional que se destaca mesmo nos meios políticos, até mesmo nos meios políticos dos Estados Unidos. Isto a nível da hierarquia das forças de segurança, mas na política, na variação, também damos destaque, não é? Muito destaque, não só aqui nesta área de Newark, New Jersey, mas também na Nova Inglaterra, onde há inúmeros vereadores, mayors. Estamos muito bem representados no país de acolhimento e isso é fantástico. Sublinhamos que é de facto uma honra muito grande, um grande orgulho saber que temos portugueses jovens de segunda, terceira e quarta geração já a ocupar esses cargos. E não só na política, temos médicos, investigadores, engenheiros, advogados, temos gente já com um determinado nível intelectual que nos representam bem. Investigadores, cientistas, na área da investigação, temos gente a dar cartas. Aí vem! Este é dos momentos que eu gosto mais de ver, porque é que uma emoção, como nós em Portugal dizemos, é vamos ver um filme. E aqui vê-se ao vivo os carros da polícia, enfim, toda esta imagem fabulosa, cheia de luz. Vem para já um corpo de motociclistas do xerifado. O xerife protege sobretudo os parques e os tribunais. São as duas funções, apenas estas. Parques, tribunais e depois tem unidades que trabalham com as polícias locais do condado. E no condado há cerca de 20 cidades. Portanto, tem uma área muito abrangente. Muito abrangente. E aqui vemos o xerife Fontoura com o seu polo vermelho. Aí vai ele a comandar ali, exatamente. E com um triciclo, que nós chamamos um triciclo, que não é bem um triciclo, aquilo tem o nome. É ele que, digamos assim, comanda as tropas. Não, formuleiro. É uma espécie... É um Segway. Mas como exatamente nós diríamos, é uma espécie de uma trotinetazinha à portuguesa. Pronto. Mas motorizada. Exato, toda sofisticada. Eu não sei como é que ele se consegue aguentar, mas aguenta-se muito bem, mesmo já com quase 70 anos. O xerife é de facto um homem de ação, de energia. E das pessoas mais respeitadas, não é? Das pessoas mais respeitadas até a nível exatamente da comunidade e norte-americanos. E depois dele também vem a New York Police Department. Cá temos a polícia, não é? De New York. Estão a jogar em casa. Estão, exatamente. É um corpo de polícia que tem 6 departamentos de polícia em toda a cidade de New York. Lá está o Mr. Fontoura a fazer a continência. É a polícia de New York que abre a parada, assim é. E depois da polícia de New York vem então o xerifado. Esta é uma prática tradicional destas paradas. Eles aqui estão, New York, com as suas Harley Davidsons. Hã? Exatamente. Que nós eram de facto elementos ícone dos nossos filmes que víamos em Portugal nas televisões. Eu acho que tenho que tirar uma fotografia, não vou perder. Tem que ser. Exatamente. E não é só homens, vemos uma senhora também a conduzir um destes veículos. E olha, desta vez o Meyer Raz Baraka juntou-se ao xerife Fontoura e vem aí ambos. O presidente de Câmara, não é? Exatamente, New York. Raz Baraka e Armando Fontoura. Lá vem a sua segurança, não é? Privada, ao lado. A segurança policial atrás do xerife e a segurança do Meyer atrás dele. Cá estão eles também. Aqui está Raz Baraka. Ele aqui sempre com um ar simpático, cordial, com as nossas comunidades. E depois temos Armando Fontoura e Baraka, Raz Baraka, ele aqui está. Hi! Hi, Mayor! Hi, Armando! Ele aqui está. Cumprimentou aqui exatamente a nossa pool. E já a seguir, são veículos do xerifado, agora sim.
Eu creio que o primeiro veículo é o veículo privado de Barack Obama, de Raza Baraca. Os Baracas os Baraca que confundem, estão todos ligados à política. Exatamente, exatamente, já vimos, Raza Baraca. A parada vai passar aqui lentamente, vamos ter a oportunidade de ver toda esta ação. Estamos numa localização completamente diferente à que estivemos nos anos anteriores. Exatamente, este é o veículo privado do Mayor Raza Baraca. Onde ele seguirá logo após a parada que vai terminar aqui no Parque Peter Francisco, irá seguir a sua vida. E depois o veículo do Xerife Fontoura. Estes carros estão, parecem árvores de Natal autênticas, não é? Com estas as luzinhas cores, todas. As cores, é uma coisa impressionante. As cores. Como agora temos um veículo ligado ao Xerifado. É um veículo antibomba que faz deflagrar a bomba no interior deste veículo sem qualquer problema, sem qualquer perigo. Chama-se Bomb Disposal Unit. Temos outro veículo policial do Xerifado, que creio que ser transporte de pessoal ou de prisioneiros. É uma situação... São um veículo que serve para várias... Têm multifunções. E depois temos mais um articulado. Este veículo também é uma das novas aquisições do Xerifado. É um veículo de lagartas, como se costuma dizer em português. É uma espécie de pequeno tanque de guerra que está preparado para ultrapassar todos os obstáculos. É fantástico esta entrada, digamos, de dinheiro federal e estadual nas forças que protegem as populações. Isso é de facto fantástico. Mais veículos do Xerifado, impressionante, como podem ver. A frota que a polícia tem. Isto é apenas o Xerifado, imaginem bem. Em Newark temos polícia, temos o xerife, temos outras agências de IA, FBI, portanto, são tantas. Não caberiam nestas ruas alguns dos seus veículos, não é? E temos aqui com muita emoção e muita gente exatamente, aqui, uma claque. Atrás de nós com claque. Não é? Cá está o County of Essex, portanto, o Condado de Essex, com a sua força médica ambulatória, é um veículo enorme que vai trazer médicos, enfermeiros, pessoal da área sanitária para socorrer populações em perigo ou com problemas. Em caso de catástrofe exatamente, estão, respondem imediatamente a tudo isso. O xerife ainda neste momento passa um dos seus veículos, outro dos seus veículos. Este é o comando, portanto é o veículo de comando do xerifado, Mobile Command Center. É o centro de comando desta unidade policial, como já disse, tem à sua responsabilidade cerca de 20 de cidades da periferia. Impressionante, hein? Ainda que estejam em Newark, são 20 de cidades. Portanto, eles fazem o apoio aos tribunais e aos parques, mas também às polícias dessas 20 cidades. Não só na detecção do tráfego e consumo de estufaziantes, como também nos proteção, assaltos, não é? A proteção, e a proteção às pessoas. Exatamente. Os tiroteios vários que acontecem são imediatamente monitorizados, não só pela polícia de Newark, mas também pelo xerifado. Isso é muito importante. Portanto, temos um luso-americano à frente dessa importante força policial. E agora estamos com muita gente de chapéu aberto, como estamos a ver. Está a cair uma chuva miudinha, não é? Que irrita. Nós chamamos molha todos, não é? Exatamente. Mas o que é certo é que as pessoas estão aqui de fincapé, sem qualquer problema. Há esta chuva, alguns com chapéu, sem chapéu, mas porque têm que participar, porque está é uma calor. Tradição. Está bom tempo, está calor. Está um ótimo tempo, sim. Está não está um calor, é muito bom. Vocês para os fãs folclóricos, não é? E o que é certo é que temos muita gente na Ferris. Ora, isto agora, esta imagem faz-me recuar um pouco aos, digamos, ao desfile de Torres Vedras. Exatamente. Os cabeçudos. Eu vou convidá-los a ver também através do Veja TV. Portanto, quando tiver a ocasião, vá ao Facebook, clique apenas Veja TV e veja esta transmissão em direto através da internet em todo o mundo. Portanto, não só através da SIC Internacional, em toda a América do Norte, mas também através das novas redes sociais, como o Facebook, em todo o mundo. É um prazer estar consigo esta tarde. Fique connosco, há muito para ver ainda. Claro, e como é que abrem os grandes arraiais José Figueiras em Portugal? Como é que abrem? Com sol, Luís, não é? como tu te lembras também. Os grandes arraiais abrem com música e abrem, sobretudo nesta altura, com um cheiro muito especial. Sardinha assada e churrascada. Exatamente. Mas são os bombos que abrem os grandes arraiais em Portugal a anunciar a festa. Os bombos e os foguetes. Como hoje não é possível ter foguetes aqui, temos os bombos Ora para bem. Abrir, digamos, a parada, não é? Exatamente. São os bombos da Casa do Minho, os Rochinóis. De Rochinóis não têm nada com este barulho,
mas são aqueles que nos animam, ou que animam o início desta grande parada. Muito agradável ver esta gente toda a partilhar, digamos, este momento tão fantástico, tão histórico. Único. Exatamente, único no mundo. São as comemorações em toda a diáspora que mais gente concentram. São as comemorações do Dia de Portugal em Neura. E assim que sempre acompanhou esta, em transmissões diretas, esta parada e estas comemorações. É um prazer ver tudo isto. Vêm à frente, como vês, os... aquelas estátuas gigantes que nós chamamos, os matrafonas, é isso? Matrafonas é vestidos, também, acho que isto é mais os cabeçudos. Os cabeçudos, é isto mesmo. Eles têm dois ou três cabeçudos, não é assim muito, mas dá. Dá para animar a gente, as matrafonas, é? É mais as vestidos de homens. Os vestidos que vêm também atrás. Também temos matrafonas. Temos, vamos ver. Aqui Xarife também há matrafonas. Volta para trás, Xarife Fontoura quer fazer a parada duas vezes, provavelmente. Porque ele não se cansa de andar neste vídeo. Ele gosta destas coisas. Yeah, eu vou ter que experimentar um dia destes. Temos que experimentar. E depois deve ser agradável. Muito andar. Muito agradável andar naquelas coisas. Aí vêm eles, os roxinóis, com o seu capitão, o comandante à frente, comanda as tropas, tropas do som. E os cabeçudos, um cabeçudo macho e uma fêmea, obviamente. E depois as concertinas e os bombos, os tambores e tudo o mais que faz barulho. Isto é tão português, não é? Tão português. É uma coisa muito nossa. Os americanos que veem isto pensam, podem provavelmente pensar que são extraterrestres. Uma coisa enorme, grande, mas é tão nosso, é tão português, não é? Rui Silva vem atrás de um dos cabeçudos, é o presidente da Casa de Domingo. O som dos bombos sobrepõe-se ao som aqui da população. É? Era impossível. E parabéns. Eu não consegui fazer esta energia toda, toda esta energia, toda esta força, não é? Eles são de facto uma excelente representação da Casa do Minho. E festa sem bombos não é festa. Claro que não. Aí estão as tarolas a passar aqui por nós. Mais uma vez, só para a gente ouvir. Ah, que bom. Hã? O som da tarolazinha. E com a concertina do Minho também a acompanhar. Claro, não pode faltar, não é? É muito bom. Bem, isto é uma tarde inteira de desfile, de facto. É, com muita gente na Ferry Street. Já não consigo ver o fim da rua, porque as pessoas já nos obstruem a visão. Significa que esta é uma festa que cresce. Cresce mesmo durante a própria festa, não é? Uma festa bonita, uma festa elegante. E sobretudo uma festa que mostra de facto a nossa cultura. E a seguir vem a Comissão do Dia de Portugal. São os homens e mulheres que tornaram possível esta grande festa, esta parada. O presidente, ex-presidente do Sport Clube Português, grande Marshall, Jack Costa, acompanhado pelo nosso querido cônsul de Portugal, Pedro Soares de Oliveira. E também a Miss Jovem, Bárbara Pereira, a jovem do ano, que acompanha Jaco Costa, que vai tomar lugar aqui por trás de nós neste local que aqui está. A seguir vem a representação da Associação de Comandos e o USA. E logo a seguir os antigos marinheiros da Armada Portuguesa, não é? Lá, Pedro. E a equipa dos nossos representantes a passar aqui exatamente atrás de nós e a cumprimentar-nos. E aqui veio os comandos, homens que combateram sobretudo nas grandes guerras no ultramar do ex-ultramar português,
nas ex-colónias, e depois também os marinheiros da ex-marinheiros da Armada Portuguesa, que hoje também fazem questão em envergar os seus trajes, os seus uniformes, e estarem aqui a representar muito bem Portugal sem e a sua associação. Sem dúvida. Joaquim Valente Rios está aqui, depois vem também outro elemento, e a seguir vem os Boinas Verdes, associação de paraquedistas, que também deram o seu grande contributo na Guerra do Ultramar. São cerca de centena e meia os membros desta organização, que tem a sua sede em New York, e convidam todos os anos o adido militar nas Nações Unidas, que está presente no seu aniversário, comemorando, portanto, a passagem dos anos, que é visível, não é, nas pessoas, mas que até certo ponto nos garantem também a presença desta força que ainda está viva junto às nossas comunidades, não é? Desde as nossas forças militares até, enfim, tudo está representado aqui nesta parada, que simboliza muito a nossa cultura. Estamos em direto. É a imagem, o senhor aparece na imagem. Peço imensa desculpa. Portanto, esta é uma... Os paraquedistas portugueses aqui com um veículo camuflado, não é? Segue o presidente, ali está ele também, o presidente desta Associação de Boinas Verdes. E depois os mais jovens que já não participaram nessas guerras. E ainda bem, por um lado, mas... muito recentemente, foram paraquedistas mais recentes e que hoje fazem parte da imigração e que também têm orgulho em envergar o seu uniforme. Claro. Banda de Nossa Senhora de Fátima, a única banda portuguesa, filarmónica, que existe no estado de New Jersey. Todos luso-americanos, alguns já nascidos cá. É o grito de guerra dos Boinas Verdes. Festa sem música não é festa, não é? E nem a chuvinha miudinha afasta esta grande comemoração. Não. Obrigado. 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 Não estás no lado. Passado. E agora vêm os convidados. Este é o veículo dos políticos. São as figuras públicas, os vereadores e outros políticos que vem tomar lugar também aqui no camarote VIP que temos atrás de nós. Portanto, digamos que é o... É o veículo do Meyer Razbaraka, que traz também consigo alguns dos políticos. Temos Lígia, portuguesa também, cabo-verdiana, que assessorei ao Meyer de New York. É mais um elemento da comunidade lusíada. Representada. É, o Fontoura voltou atrás para acompanhar os seus colegas. E agora sim, vêm praticamente todos os vereadores, vereador Amador. Mr. Fontoura faz a festa. Exatamente. O Mayor de Harrison, o português Alberto Santos, está do lado esquerdo. E temos também Carlos Gonzalez, outro vereador. Temos ainda outro candidato a... Oh, Councilman, how are you? Good morning. Thank you very much. Aníbal Ramos, vereador de Newark, do Bairro Norte. Veio aqui fazer questão e nos cumprimentar. Augusto Amador e sua esposa... Ainda Jonathan Seabra, que foi candidato a vereador do Bairro Leste, Maria Coutinho,
a esposa de Bernardino Coutinho, o grande impulsionador destas comemorações. Temos o professor Rezendes, temos a Eliana Pintores, a mais alta figura do Estado, aqui. Good morning, Councilman. Hello, hello, how are you? Eliana, nice to have you here. Thank you for coming. E agora, Happy Day of Portugal, do vereador Amador. Aqui está Maria Ribeiro e a campanha por Augusto Amador. Os, diz aqui, African Americans for Amador, para votar na linha A1 nas eleições de depois da manhã, dia 12. Exatamente, vamos ter aqui eleições para a comunidade temos, portuguesa e não só. Exatamente. E não só, olha, para a comunidade norte-americana. Afro-americanos por Amador, é, latinos por Amador. Portanto, outra força étnica muito forte. E depois temos também o Labour para Amador, os sindicatos com Amador. E temos uma outra ainda atrás, bem atrás, que, segundo creio, há Portuguese for Amador. Portanto, a comunidade portuguesa por Augusto Amador. E logo a seguir temos o carro do Councilman Amador, que é tradição já. Ele próprio faz questão em ter um carro cheio de cores vermelhas, verdes, amarelas, para celebrar este dia, o símbolo de Portugal, e ele está lá. Já estamos a ver uma representação popular que vem ali atrás. E o que é que me diz a este carro alegórico? Também cheio de flores, cheio de alegria, cheio de cores. É um... Ele aí vem. É o que representa exatamente a cor. É a cor, é Portugal. É Portugal. E é um Portugal, digamos assim, do início do século ou do meio do século passado. Exatamente. Quando também muitos portugueses chegaram aqui aos Estados Unidos. Exatamente. É muito curioso ver este Meet Me in Ironbound. Encontra-te comigo no Bairro Leste. É o símbolo, é o marketing do próprio Bairro Leste a convidar gente de outros bairros para virem aqui almoçar, jantar, passear, fazer compras. Que é na zona onde nós estamos, Luís. Exatamente. É este bairro. É só este bairro. E agora temos a beleza, claro, olha para esta beleza. Nós temos belezas, o Missy and Mr. Newark, Ironbound, aqui mesmo no coração de Newark. Ela vem ali, bonita, com a sua coroa, e isto acontece, é uma tradição já das comunidades elegerem, os clubes elegerem a sua Miss. Alguns elegem a Miss e o Mister, é este caso. Portanto, o Mister vem atrás, a Miss vem à frente. E aqui vemos a beleza a passar num descapotável, muito elegante, muito bonita. E logo a seguir o Mister vem com um ar assim, mais descontraído, não é? Mas qual dos Misters? Agora fiquei aqui Eu um bocadinho em dúvida. Cá, o de lá será... Ou então, se calhar, era o sucessor ou o antecessor. Agora vem um cor de laranja, Agora vem a missinha. Um Mustang que transporta mais uma miss. Que giro. Miss Newark Portuguese. O Sport Clube Português tem tido, de facto, uma grande envolvência nesta parada, porque para além da escola, e já vamos vê-los mais atrás, da Proverbo, tem este concurso de misses também. E é uma forma de projetar a juventude para a beleza, para as coisas que as senhoras depois um dia irão fazer. Ou para o envolvimento, no fundo é para o envolvimento da comunidade. Aos misters mais pequeninos, eles aqui estão, não é? São os missinhos e as missinhas, os misterzinhos e as missinhas.
mas nem todos de origem portuguesa, nem todos portugueses, quase não é? Todos de origem. Todos de origem luso-americana. Algumas destas crianças são filhos de pais portugueses casados com equatorianas, senhoras equatorianas, ou latinas, neste caso. É multiculturalidade. E continua a ser, exatamente, continua a ser multiculturalidade a funcionar a nosso prazer, porque afinal de contas honram-nos também pelo seu sangue português. Claro, não é? E aí fazem bem. Miss New Jersey. E agora vem alguém a correr que, não sendo obrigado, a Academia de Alcochete, tenho a certeza que significa que vêm por bem, não vêm fazer mal aos jogadores. Essa foi muito exatamente bem. Eles aí vêm todos de uma arte marcial, que é uma coisa que me agrada muito ver estes miúdos sempre envolvidos na sua autoproteção, cheios de emoção, cheios de força, cheios de vigor, não é? Vamos fazer aqui uma pequena demonstração. Mesmo aqui junto à nossa pool. Perdidos. Nós temos digamos um script parada, só que muitas vezes este script não acompanha. É alterado, exatamente. E alterado à última hora, nos torna extremamente difícil falar um pouco mais sobre as organizações que passam. Mas olhem para estas crianças e para este envolvimento nestas artes marciais. Tem sempre uma componente de honra, não é? Aqui está. Eles agora vão se cumprimentar, obviamente, não é? Portanto, já está, ok, muito bem. Isto é uma pequena demonstração. Isto não é violência. Taekwondo. E aqui está, agora levantam-se. É exatamente. E seguem o seu caminho, felizes da vida, cumprimentados pelo seu treinador. Todos fascinados que estão a ver claro, a televisão. Claro, claro, claro. Ora, mais um momento de desfile, aliás, um desfile que... Oh, Luís, tu que és uma pessoa que estás integrado e que conheces Newark, traz para a frente, quantos, digamos assim, metros ou quilómetros tem esta parada? Cerca de 2 quilómetros. 2 quilómetros. São cerca de 8 a 12 mil participantes. Na sua totalidade, menos nos outros anos. E agora vamos ver esta componente, não sei se este ano existe ou não, mas creio que não. Costumam trazer o Wells Fargo, costuma trazer uma carruagem puxada por 6 cavalos, uma chamada diligência do tempo dos cowboys, e ainda não a consegui ver. Provavelmente, isto é o Wells Fargo, voluntários do Wells Fargo. Provavelmente a representação mais à frente irá trazer essa diligência, que é sempre do agrado dos portugueses, nos fazem lembrar aqueles filmes de cowboys, não é? Portanto, vamos poder ver isso ao vivo. Porque agora também temos também um Story Hall, que é um daycare center. As nossas crianças têm que ser tratadas e acarinhadas e protegidas em centros de acolhimento. E há muitos no bairro, neste bairro, e não só, em toda a cidade. Enquanto os seus pais trabalham, as crianças ocupam o seu lugar com outras atividades. Ou seja, isto para quem nos está a ver pelo mundo inteiro tentamos e conseguimos perceber que muitas instituições e associações norte-americanas se associam a esta parada. Claro, parada. Está aqui a nossa vida, o nosso dia-a-dia. É, exatamente. É transformado em parada, porque são as pessoas que trabalham em várias organizações, não só comerciais que estão a desfilar, como são voluntários, como estão embebidos num espírito de associativismo e fazem parte de clubes e associações. É de facto fantástico assistir a esse envolvimento das pessoas numa parada. O Núcleo Humanitário da Águeda, esta organização tem feito tanto pela comunidade, tem dado dinheiro a pessoas que perdem as suas casas em incêndios, que são vítimas de doenças. Eles ajudam de uma forma ou de outra todos os anos com atos de solidariedade. Imensos portugueses, não só cá, mas também em Águeda e no distrito de Aveiro, não é? Fazem um trabalho magnífico. Aqui as representações dos conselhos, compõem a área de Águeda, de Aveiro, neste caso. E depois temos logo a seguir aquilo que eu tinha dito há pouco, o apoio médico dos luso-americanos e não só às nossas comunidades. É o hospital mais próximo do bairro leste, de St. Michael, o Hospital de St. Michael, onde também trabalham dezenas e dezenas de portugueses, não só médicos. E ali temos um dos 100 maiores médicos cardiovasculares que há nos Estados Unidos, que é de facto uma figura ímpar, que já foi grande marshal deste dia, e que é médico
praticamente solidariedade neste próprio hospital. E temos também enfermeiros, auxiliares, gente que dá o seu contributo ao dia-a-dia dos portugueses que trabalham nesta cidade. Wilson Avenue School. É uma escola no nosso bairro. Há várias. Esta é apenas uma delas, talvez uma das mais centrais. Muitas centenas de portugueses. Pois é, jovens dizer isso, exatamente isso. Muitos portugueses, luso-descendentes. Exatamente, aqui estão eles. Professoras também, luso-americanos, que dão aulas daquela escola e temos a oportunidade de ver já duas delas. Aqui estão. E depois vem a componente musical que todas as escolas americanas têm, que é uma coisa que eu gostava muito de ver em Portugal também, nos liceus, nas escolas, terem uma componente de ensino de música, porque estão aqui os futuros músicos, de uma forma ou de outra vão dar o seu contributo. Claro, claro, a educação musical é muito importante. Sem dúvida. Existe nas escolas, mas talvez não é dada o destaque nem a dimensão necessária. Como há neste país, tens razão. Depois temos umas meninas que em Portugal também já existem, não só no futebol, mas também nas escolas, os famosas cheerleaders. As cheerleaders. As meninas e os meninos que dançam e que promovem o desporto e as outras atividades através das suas danças, da sua graciosidade. Aí estão elas. E aqui vamos assistir a uma dessas exibições. Aí estão, come on! Aqui estão elas com a sua alegria a acompanhar as atividades da sua escola, Wilson Avenue School, foram as Bobcats. E agora temos o clube mais representativo da cidade de Newark. É exatamente o clube mais antigo da comunidade portuguesa. É o hall de entrada da comunidade. Primeiro aqui clube. Temos a presidente, Lisette, está aqui. Temos alguns membros do Rancho Folclórico Camponeses do Minho, que têm esta moldura azul, vermelha, amarela, muito bonita. Temos o antigo presidente Albano de Serrão, temos La Salette connosco também, temos o Carlos está aqui. O Carlos é presidente da Assembleia Geral do Sport Clube Português. Aqui vemos a imagem Lisette Rodrigues, junto a La Salette, e também a mais outra elementatina do Sport Clube Português, Albano de Ferrão, do lado direito. E depois temos a Proverbo logo atrás. É Proverbo, com as suas capas negras, é um grupo de pessoas que ligam muito à cultura, à literatura, às artes plásticas e sobretudo à música. Parabéns a este clube também, português. Aqui estão, exatamente, parabéns. Onde eu também tive o prazer de assinar o livro de honra. Glória de Melo, ali no meio. Glória ali de Melo. Parecida com a Amália hoje, não é? Amália sempre, mulher que tem um carinho e um amor por Amália, que foi de facto uma das grandes acompanhantes da Amália nos anos em que a Amália esteve nos Estados Unidos, e depois neste dia tendem a fazer-lhe uma homenagem, tornando-se parecida com a Amália. O grupo de bombos do Sport Clube Português, os Tugas, eles aqui estão todos. Olha eles. Olha os Tugas! Os Tugas! Ah, sim mesmo é que é! Parabéns! Olá! Muito parabéns pelo vosso clube. Os Tugas do Sport Clube Português, logo seguidos. E as escolas de Camões. Luís de Camões, a escola do Sport Clube Português, com cerca de 300 alunos. Professor João Camacho, doutor João Camacho, da Universidade de Quine, e também que acompanha estas crianças. É um angolano fantástico, de grande coração, que tem dado muito também à língua portuguesa. E aliás, hoje um dia muito especial, Dia de Portugal, de Camões e das comunidades. Está a ser também celebrado em Providence
e em Boston, pelo nosso presidente. Exatamente, com a presença do professor Marcelo. Exatamente. E não só, atenção, nós estamos em direto, digamos, para o mundo inteiro. Exatamente. E por todo o lado do mundo português existe hoje um dia muito especial e um dia muito comemorado. A semana passada celebrou-se o Dia de Portugal em Elizabeth. Hoje foi o Dia de Portugal em Mineola também. Daqui cumprimentamos a comunidade portuguesa de Mineola. Mineola, um abraço nosso. Teve hoje a sua parada fantástica também. E daqui também enviamos um abraço a toda a comunidade que nos está a ver em Long Island. E agora temos aqui a Primeira-Dama e a Miss, do, portanto, que faz parte do grupo da Proverbe do Sport Clube Português. Outros elementos também das chamadas Little Miss, as pequeninas Misses, que também elas são uma gracinha, como podem ver, e que representam esta juventude, esta faixa etária, até aos 10, 11 anos, e que representam muito bem a comunidade também, não há dúvida nenhuma. É um prazer. E comportam-se como umas misses mesmo. Exatamente, sem dúvida nenhuma. Sem dúvida. A chuva não conseguiu afastar aqui a população que veio ver a parada no Dia de Portugal. Atenção, população composta por muitos portugueses, sem dúvida, mas também muita gente, enfim, latinos, sem dúvida que eu é. Norte-americanos, todos vêm aqui ver este desfile do Dia de Portugal. É de facto um prazer e um orgulho muito grande. As Misses continuam a ser, de facto, um atrativo muito grande dos continuam a ser as rainhas. É claro, é a beleza, é a graciosidade. Mais uma Miss também, a dizer adeus, uma princesa. Neste caso tem coroa de rainha, a Miss. É muito bonito, é muito bonito. Esta é a Miss Sport Clube Português, eleita há 2 meses. É, portanto, ela que vai reinar no Sport Clube Português, representando o clube. Também em vários clubes e organizações. Ela aqui está. E agora são as suas damas de honor. Há a Miss Comunicação Social do lado esquerdo. E depois temos a primeira e a segunda dama de honor. Também coroadas há cerca de 1 mês e meio. Olha que bem. Pode sair daí, por favor. Ali. Mais um desfile. Vera Reis organiza uma... É uma fotógrafa brasileira, que é talvez a brasileira mais portuguesa que nós conhecemos aqui na área de New Jersey. Ela veio ali atrás com a sua câmera na mão. Tem um carinho grande por tudo o que é português. E ela é que promove uma coisa chamada Beautiful Forever Pageant, que é como seja coroar rainhas de beleza já com uma certa idade. Olha que giro. Trazendo a juventude que está ali... já menos visível, mas continua a sobressair nos rostos de pessoas que fazem parte da nossa comunidade e que já numa faixa etária dos 50, 60, 70 anos mostram muita beleza também. Aqui está a Vera Reis. Beautiful Forever, para sempre beleza. Beautiful Forever atrás, como podem ver. É uma forma também de mostrar a beleza das pessoas. Exato, os séniores também são belos. Exatamente, as pessoas são belas a vida toda, não é? E ali temos então, elas vão passar aqui a nós, ali temos, como estamos a ver na imagem, 2 senhoras nos carros, coroadas com uma beleza que existe sempre, beleza toda a vida, beleza sénior neste sem caso. Sem dúvida, mas que... E muito bem, com o ar muito agradável. Muito bem dispostas também. Não é preciso serem grandes, é preciso serem gente simples, humilde e bonita, não é? E as pessoas são bonitas quando são bonitas por fora e por dentro, não é? Ora bem, nem mais, nem mais. Rancho folclórico do Sport Clube Português. Cá está o rancho folclórico. O rancho folclórico sempre com um toque de mim presente. Camponeses do Minho. Aqui está Alberto Veloso, é o seu ensaiador e diretor. E depois temos elas vestidas todas de igual, o que de facto carimba, digamos, este rancho folclórico em todas as atuações que faz neste país e não só, também no estrangeiro. Aqui vêm os célebres noivos, não é? Dos ranchos de outros. Trazem aquela visibilidade
do casamento do Minho com elas vestidas de negro, com os seus, rigor, com os seus corações de Diana, com o seu ouro, que demonstram a sua riqueza, não é? E eles também, muito orgulhosos de estarem junto da mulher que escolheram, é bonito ver isso. Depois os mais pequeninos, o rancho infantil, que são eles que um dia destes serão o rancho adulto, mas que aqui vêm também mostrar o seu amor à música portuguesa, feliz popular, ou tocando ou cantando. E depois vêm os pequenos artefactos que compõem os homens e as mulheres do campo, aqueles que trabalham no campo, as alfaias agrícolas, os produtos que trabalham a terra, e depois o acompanhamento dos garrafões, que afinal de contas aquele vinho sempre ajuda a matar a sede de quem trabalha no campo. E agora aqui está o rancho, juventude, geloso também. Minho presente e as concertinas, é sempre uma grande festa. É muito bonito este rancho. E nota bem que a maioria deles são jovens. São luso-americanos, muitos deles já nascidos aqui. A sua maioria tem menos de 21 anos de idade, 22 anos. É fantástico, não é? Depois temos 14, 15, 16, 10, 12 no infantil. É fantástico. Logo a seguir temos a Ann Street School, que estamos a ver nas imagens. É outra escola da nossa comunidade, tal como a Wilson Avenue. Ok. Vai até que ano, mais ou menos, esta? Até ao 12º. Pronto. É uma escola frequentada, na sua maioria, por portugueses. Esta escola terá 1.200, 1.300, 1.500 alunos. A grande maioria são de língua portuguesa, brasileiros, portugueses. Depois uma faixa etária, como já disse, eu disse ensino até ao 12º, não, até ao 9º ano. Até ao 9º ano. E pronto, e é até aos 12, 13 anos. À altura em que vão para o liceu. E aprende-se o português também. Sim, claro, tem aulas de português também. Aliás, o liceu de Newark, o Eastside, tem também os Lusíadas, que é um grupo de afirmação étnica portuguesa muito viva também, e que é muito ativo. E é só língua, tem professores de língua portuguesa, o que é ótimo também. E agora vêm os campeões deste ano, não é? Exatamente, o futebol do Porto. É? Com o Maserati, é? O Maserati do Porto. É? Aqui está. Sérgio Conceição, aqui, bem pintado. Tudo bem? Futebol Clube do Porto. Futebol Clube do Porto, que merece, de facto, os parabéns por este ano ter sido campeão. Exatamente. E vem merece. A tal representação enorme. Aí está, claro. Olhem para isto, a loucura. Tapa com isto. Isto aqui. Pega nisto. Põe em cima. Isso. Caminhão do Futebol Clube do Porto, de New Jersey. É, Futebol de facto, Clube Porto. Uma grande clube, muito adepto, e sobretudo em dia de festa e a festejar esta vitória do Campeonato Nacional. Aqui está o Porto, hein? Esta gente do Porto, hein? Os campeões deste ano, Sérgio Conceição, Marega, Ibrahimi, aqui tem os grandes nomes. O Porto já com 5 taças, não é? Fantástico, pentacampeão. Futebol Clube do Porto a fazer a festa aqui no desfile na parada de Newark. Exatamente.
E acho que esta chuva miudinha continua a teimar em não nos deixar, digamos, celebrar este dia com bom tempo, mas o que é certo é que a Ferra está completamente cheia de gente. É mesmo. É um bom sinal para uma celebração de Portugal aqui nos Estados Unidos e concretamente aqui na grande cidade de Newark. Não é? São as grandes festas portuguesas que todos os anos levam à rua milhares e milhares de pessoas. Todos. Quantas pessoas passam por aqui, Luís? Eu direi que em 3 dias de festa, cerca de 1,5 milhão de pessoas a 2 milhões passam por este bairro. Ontem, a Ferry Street, sábado à noite, tinha, segundo estimativas policiais, cerca de 200 mil pessoas, só a Ferry Street. Já não falo nas ruas circundantes. Mais um carro! Mais um carro com... o país representado, digamos assim. E esta é a alegria da juventude portuguesa. Tudo representado no carro, desde o Minho ao Algarve, passando pelas ilhas, Açores e Madeira. Agora a SIC Internacional, aqui estão eles. Olha as nossas colegas da SIC. As nossas colegas, meninas bonitas, que distribuem ofertas às pessoas. Olha, isto é muito curioso. Tenho aqui uns chapéuzinhos, uns óculos de sol com o logotipo da SIC Internacional. Eles aqui estão, foram dados aqui. São muito agradáveis, muito bonitos, hein? Isto é a lembrança com a marca Fashion. SIC. Fashion, fashion. Já agora saber como é que ficam. São os nossos Ray-Ban. Oh, isto parece um... Parece aqui um anúncio, hein? Exatamente. É esta uma das ofertas Brindes. De milhares de óculos que foram distribuídos aqui na Ferry Street. Opa! E agora veio o rancho folclórico barcoense, uma das grandes representações musicais de música popular que nós temos na nossa comunidade. É um rancho magnífico, com atuações em praticamente todo o de mundo. De Ponte da Barca. Ponte da Barca, representando exatamente. Ponte da Barca. E Arcos Valdevez. E Arcos Valdevez, do Minho. Eles têm atuado em França, em Portugal, no Canadá, em vários sítios. E temos o Centro Cultural Os Serranos aqui ao nosso lado. Olá, Alexandrino. Os Serranos aqui também nos vieram visitar aqui à nossa, digamos, à nossa pool, ao nosso ponto digamos, de comentar. E aqui temos já o nosso amigo Manel também, com o rancho barcoense. Eles aqui estão, muito bem vestidos. Uma fartura da casa. Olha, já se comia Olha, uma fartura. Olha, nós comemos farturas também aqui. Isto é uma festa portuguesa, uma festa com certeza. Portuguesa, com certeza, claro. Já se comia aqui uma fartura. Então tira que eu guardo. E as pessoas em casa deverão estar a pensar, mas eu estou a perder este momento magnífico. De uma fartura... Oferecida gentilmente pelo Alexandrino, o homem da casa dos serranos. Oh, barcoense! E o Francisco podia mostrar. Olha para esta alegria, para esta... Fartura, aqui temos a nossa fartura. É uma fartura de festa, olha a nossa. João Pedro Nava, administrador da SIC, António Seabra, Dolores Seabra. Ai, merece um registro. Maravilha, maravilha. Eles aqui estão. Olá, viva, olá. Isto merece um registro, a nossa SIC. Um registro, exatamente. Com fartura. A nossa equipa da SIC. Vamos entrevistar. Venham até aqui. António Seabra, é sempre bom ver-te e olhar para esta câmara que está ali. Mas não se pode trabalhar e comer ao mesmo tempo, não é? Ah, não. Pode, aqui pode. Hoje é dia de festa. Hoje é dia de festa. Ah, ótimo. Feliz dia por cá para todos. É um prazer estar convosco. Exatamente. Olha aí uma cara tão linda, o Alexandrino. O Alexandrino aqui. António, muito obrigado. Prazer em ver-te. Felicidades e parabéns. Obrigado. Ele aqui está com o seu ar nacional.
com cachecol de Portugal, uma bandeira, e depois vem logo a seguir os cavaquinhos de silgueirenses. Imaginem bem, este grupo já atuou para o Papa, esteve no Vaticano, atuou para o Papa e tem hoje a amabilidade de estar aqui connosco hoje. É muito agradável, não é? Obrigado por terem vindo também. Exatamente. Grupo de silgueiros que estão hoje aqui connosco. Olá. E agora vem o Campeonato do Mundo, creio eu, o World Cup at Waters. Exato. Que é o Mr. Adams, faz parte do grupo Seabra. Oh yeah! 2018 World Cup, Mr. Adams Steakhouse. We will be there every day, every game. Filho da Dona Seabra também, Aaron. Depois temos Carlos Vieira, Industrial de Panificação. Temos também todo o grupo que faz parte deste restaurante luso-americano de Newark, que faz parte do grupo Seabras e que se chama Mr. Adams. E agora vamos ao Sporting. Ei, vem as saudações leoninas! O Lar dos Leões tem uma grande representação de atletismo, futebol de salão e de futebol também. Den of Lions, New Jersey, é o Lar dos Leões. E aqui vêm os jovens que praticam futebol no Lar dos Leões. Tem cerca de 300 jovens a jogar futebol, bem representado, que é fantástico, muito bom, bem representado o Sporting Clube de Portugal. Depois temos a equipa de ciclismo também, chamadas Tuga Cycling. Eles fazem concentrações um pouco por toda a costa leste. Olá, Ana. Não caia. Aqui estão eles. Gente de todas as idades, não é? Isto é um desporto saudável também, o ciclismo, não é? Dá para todas as idades. E também tem elementos paraplégicos que participam em várias provas nacionais e que são apoiados pelo Den of Lions. Os paralímpicos? Sim, paraplégicos, sim. Aqui está um deles também. Temos um grupo folclórico, e é a União Desportiva Ferreirense, de Ferreira, com o seu rancho Os Pescadores. É um rancho ribeirinho, digamos assim. É um rancho da zona do litoral, portanto, hoje aqui representados por alguns dos seus elementos, mas pelo trás já podem ver que é um rancho de areia, é um rancho de litoral, com trajes menos completos do que os do Minho, mas que são muito, e têm canções muito bonitas e são muito interessantes, um grupo fantástico. Aliás, também. Eles representam exatamente a comunidade portuguesa que emigrou. Exatamente, uma área pescatória. De uma área pescatória do nosso país. Foram muitos os que vieram para aqui, para esta zona, para a costa leste. E agora, como vemos, e podem ver pelos trajes, não tem aquele brilho do traje do minhoto, mas é exatamente a representação do litoral português. Sem dúvida. Estão os trajes típicos dos pescadores da zona litoral. Obviamente hoje tudo é diferente, claro, mas falamos de um desfile e dos trajes do figurino das nossas tradições. Agora temos a Igreja de Nossa Senhora de Fátima, o apoio espiritual que dá à comunidade desde há mais de 50 anos é fantástico, desde que foi inaugurada esta paróquia. Temos um dos parcos da igreja, que vem com o seu chapéu, também embrulhado num cachecol. É um prazer vê-lo também. As senhoras que fazem parte dos vários grupos da igreja são as senhoras de Fátima e também outras comissões
que tem a ver com esta paróquia muito ativa e de muita esperança, não é, padre? É isso. Aqui está a Igreja de Nossa Senhora Fato, Mário Bastos ali, e também outros elementos que fazem parte desta organização. Igreja Nossa Senhora de Fátima de Newark. Exatamente, foi inaugurada em 1900, finais dos anos 20 do século passado. Já existe há muitos anos, sim. A dar apoio à comunidade. Primeiro padre desta igreja, que teve este trabalho, este esforço, e que de facto foi um líder, e que também catapultou a comunidade portuguesa, e que a lançou para o empresariado, e para o conhecimento fora da própria cidade. Foi de facto um homem fantástico, fez muito bem pela comunidade. E onde muita gente se agarrou, certamente, à fé, longe de casa. E aqui temos um dos grandes marshals do dia de Portugal, está aqui ao nosso lado, José Mário Gomes. Está aqui com o seu charuto habitual. Temos também a fotografia do luso-americano, não é? Nós relatamos tudo, não é? O que vocês vemos, nós dizemos. Sempre em cima de tudo, é impressionante. Está aí uma nota de dólar. Não, é mentira, estou a brincar. Nós relatamos tudo. A atuação do Rancho dos Pescadores. As suas redes no chão e dançam à volta da rede. É assim que se faz no litoral português. Pronto, foi. Foi a atuação exatamente do Rancho dos Pescadores. Exatamente. Da União Desportiva Ferreirense. Chega lá. Chega. Não chega aí. Comissão de Festas de Nossa Senhora da Boa Viagem. Saúde à comunidade. É mais um grupo de irmandade da própria Igreja Nossa Senhora de Fátima. Estamos no Dia de Portugal na Ferry Street. É a Avenida de Portugal, é a Avenida de Portugal no mundo hoje, porque afinal de contas, hoje, neste dia tão especial, celebrou-se Portugal em Mineola, está a celebrar-se Portugal em Massachusetts e em Rhode Island, com a presença do nosso Presidente da República, e aqui em Newark também, com toda a emotividade. Por aqui percorrem os vários clubes e associações, organizações comunitárias, mostram aqui todo o seu brilho, todo o seu esplendor, e sobretudo toda a sua alegria. É tão bom ver o verde e o vermelho da nossa bandeira deambular aqui pela principal artéria da cidade, não é? E pintado com estas cores que muita gente veio à rua. Agora temos os cursos de Cristandade, da Igreja de Nossa Senhora de Fátima. Fazem muitos cursos no decorrer do ano. Grupos, casais que se reúnem para conversar, para partilhar ideias, para discutir problemas atuais do mundo. E pronto, é como se uma confissão constante acontecesse várias vezes no decorrer do ano entre os muitos casais da mesma paróquia. E continua cheia esta praça. Continua, sem dúvida. Este presépio vivo que vamos ver agora é de facto uma coisa maravilhosa, o que vamos ver a seguir. Porque é de facto um presépio vivo desta própria igreja. Demonstra Nossa Senhora, o Menino Jesus e depois os Reis Magos que adoram o menino. Vamos ver, porque este carro passou na semana passada também, no Dia de Portugal, em Elizabeth. Exatamente, em Elizabeth. Exatamente. Onde tu estiveste a apresentar, também a parada com a Jennifer. Um abraço enorme para Elizabeth. Elizabeth merece-nos também muito carinho. Eles que passaram pelo seu 40º aniversário
daquela parada. Visitei Long Branch também, tive a oportunidade de conhecer a comunidade de Long Branch, muito ativa. Um grande abraço também para todos eles. Para o nosso conselheiro das comunidades, o Bruno, que está lá. Exatamente. E para todos aqueles que fazem parte deste universo da Portugalidade. Agora, vejam bem, é muito bonito isto, não há dúvida. É uma imagem bonita. Muito bonito. A Igreja de Nossa Senhora de Fátima saúda a comunidade, a adoração dos Reis Magos, digamos assim, a Nossa Senhora e ao Menino Jesus. Portanto, digamos que é o Castelo de Guimarães. Sim. O Castelo de Guimarães com a nossa personalidade. Neste caso, este simboliza o primeiro rei de Portugal e a subjugação do primeiro rei, a Nossa Senhora, portanto, à cristiandade. É aquilo que eu posso entender depois de poder observar. A única coisa que não é verdadeira ali são as ovelhas e as vaquinhas. Mas o resto é um presépio vivo. Agora vamos para o trupo 141 dos escuteiros. Os escuteiros são sempre um grupo muito, muito importante nas escolas, nos clubes, nas associações. É o que fez Powell, não é? Quando formou os escuteiros no mundo e que deu esta ideia do convívio entre jovens, da sua ligação às comunidades e ao mundo. Sport Marítimo Mortuense, da Mortosa, fundada em 1926, imagina bem. É? Impressionante. É? E continuam ativos, vivos, dinâmicos, e é uma das maiores comunidades que há em Newark. É, de facto, a gente que é natural de Aveiro e, muito concretamente, da Mortosa. Portanto, este é, de facto, o União, este é a União Desportiva, a União dos Mortoseiros, digamos assim. Confeccionam enguias de toda a forma, todas as semanas, nas suas instalações. E as pessoas têm saudades das enguias. Então vão ali a matar saudades desses pratos tradicionais daquela região. Mais um desfile de pescadores. Exatamente, é a Mortosa ainda, continua a ser a Mortosa, com o seu barco da Ria de Aveiro. E também a mostrar que as tradições não se perdem, não é? Muita gente da Mortosa também veio aqui para os Estados Unidos, sobretudo para a Costa Leste. Os chargaceiros, não é? E depois as redes de pesca, gente que vem de uma área pescatória que também deu muito orgulho aos portugueses em todo o país, na medida em que ali saíram as frotas de bacalhau para a Terra Nova, para o norte do Canadá, muitos ficaram no mar. Mas é uma zona pescatória de muita importância e que tem também uma estátua dedicada ao imigrante que foi confeccionada por um português daqui de Newark. Trata-se de Joaquim Coelho, José Candi, que decidiu homenagear, digamos assim, aquela área com uma estátua enorme de homenagem ao imigrante português. E são muitos aqueles que estão aqui nos Estados Unidos. Vila da Mortosa, aqui está. A poucos quilómetros fica uma área fantástica junto ao mar, que é a Torreira, uma praia fantástica. Bonita, sim senhora. E depois vamos continuando a desfilar, ou continua a desfilar, gente e organizações ligadas a esta região, que tem muitos imigrantes aqui nesta área da Costa Leste, Nova Jersey. Exatamente. Da Costa Leste, é só Nova Jersey, neste caso é a grande maioria. Estão aqui nesta zona. Exatamente. E agora vamos para o tal grande folclórico que veio de Riachos. Vieram do Ribatejo e trazem uma grande qualidade, um talento fantástico, com trajes regionais centenários, com temas centenários, com gente que o promove bem. São cerca de 150 elementos, mas só vieram 31 aos Estados Unidos, a convite do Secretário-Geral das Nações Unidas. Já atuaram na ONU, atuaram em Bethlehem, atuaram em Newark, e vão também passar pela Casa do Ribatejo. Portanto, é o rancho, os Camponeses de Riachos. E eles aqui estão com todo o seu esplendor. É um magnífico grupo folclórico. Eu o recomendo. Adorei. Eu vi, tive a oportunidade de ver nas redes sociais quando Adorei. Publicavam os diretos. Sobretudo o fandango, que é interpretado muito bem por estes dois elementos que aqui estão e que dançam o fandango de uma forma fantástica, não há dúvida. Eles aqui estão. Equipa maravilha. Ah. Da região. Os trajes regionais são centenários, como podem ver, são muito mais bonitos. A grande preocupação era que a chuva os pudesse estragar, mas felizmente também não chove tanto. São resistentes. São resistentes. Este é um dos homens do fandango do Riachos,
que nos premiaram ontem com uma excelente atuação. Parabéns. E aqui, outro rancho folclórico veio de Portugal, veio do Algarve. Rancho folclórico de São Bartolomeu de Messines. José Carlos Adão está à frente, um dos elementos da direção do rancho, e depois um rancho de gente do Algarve. Gente simpática, gente que veio do Algarve também representar exatamente aqui, digamos, a nossa comunidade. Vieram exatamente. Do nosso país. O Algarve é o Algarve, não é? Porque o Algarve não é só o Algarve das praias do turismo. Claro. Temos é também o Algarve regional. Regional, interior, não é? E muito bem representado. Mas com caras muito bonitas, com rostos lindos, não é? E sobretudo com trajes regionais fantásticos, não é? E que vieram também do nosso país. Vieram de Portugal atuar. Aqui. Nós e depois aqui no nosso local de reportagem, de comentário, temos sempre muita gente que nos vem visitar. Exatamente, temos tanta gente. Olha, o Dança na Eira está connosco. Não. Barcoense também Barcoense. Já está aqui deste lado, o Dança está daquele. Estão aqui deste lado. E aqui temos Portugal com camisolas e t-shirts que dizem Portugal. Isto é tudo Portugal, não é? É tudo, tudo o Portugal. O Barcoense está bem representado. Mais uma música portuguesa em desfile. É um banco, é o Connect One Bank. Está That's mesmo no right. seio da comunidade. Tem feito um excelente trabalho também, comunitário. Dizem eles, a better place to be. Mas, como eu já disse, é o nosso dia-a-dia que passa aqui. Exato. Nós vamos à igreja, frequentamos os clubes. Alguns são escuteiros, outros dançam. O que é certo é que, como eu já disse, a vida dos portugueses reflete-se nesta parada. Sport Newark, Beira-Mar, de Aveiro. A representação de Newark. É mais uma filial do Beira-Mar, Portugal. Olha, estão-nos a pedir para uma selfie aqui e nós vamos dar a chance de uma selfie, não é? Vamos lá, selfie. Fomos literalmente invadidos. Vagarinho. Invadidos por estas caras bonitas. Então vamos lá, selfie. Não custa nada, lá. Que bom. Muito ótimo. Obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Nós relatamos tudo, não é? É assim. É a realidade. Melhor do, nosso que país. Isto não há. E há mais duas meninas bonitas que estão connosco. Vá, mais uma selfie. E as tiraram as fotografias. Nós hoje ganhámos ao professor Marcelo, não foi? Ganhámos. Em selfies. Aqui está o Beira-Mar. Beira-Mar, grande clube de futebol, grande equipa ligada Exatamente, ao futebol também. Não só, não tem uma só. Componente social e muito interessante. Aqui com carro alegórico também. Vemos alguns dos seus elementos e as casas novas de Aveiro, aqui as vemos lá, não é? Exatamente. As típicas casas. São casas regionais muito bonitas. Da Costa Nova. Costa Nova, Aveiro. Yeah. Ilha, não é? Este Exato. E agora vemos o rancho folclórico Eira. É outro dos grandes ranchos da nossa comunidade. Grande rancho, grande qualidade, grande talento, com toda a sua equipa aqui. É? Isto é muito nosso. Sabes que é das coisas que eu mais reparo, Luís? É terceira e quarta geração Sem dúvida. Ligada ao nosso país. Sem dúvida. Isto é emocionante. Sem dúvida. E imigração não temos muita já, como toda a gente sabe, foi congelada há uns anos, mas toda esta juventude está ligada a Portugal. E eles vão transmitindo aos seus irmãos, aos seus filhos, aos seus netos, este simbolismo do nosso país. E Portugal nunca morrerá, exatamente porque nas comunidades ele continua perpetuado com este sangue jovem, não é? Aqui vemos alguns elementos também. A concertina, de facto, um instrumento que está a ter uma grande aderência junto à juventude luso-americana. Era uma coisa que se temia que pudesse vir a acabar, mas não. Os já jovens teimaram em aprender a tocar concertina. Hoje são alguns dos mais exímios
tocadores de concertinas são os mais jovens, isso é muito bom. E juntam os ritmos da concertina com outros ritmos novos. Sem dúvida, sem dúvida. E renasceu uma vez juventude, mais. Juventude, tudo juventude, é ótimo, é bonito ver. Este é o Ranchoeira. Depois, logo a seguir, creio que temos a Casa do Ribatejo. A Casa do Ribatejo... Muito forte também, não é? É muito, uma casa com pergaminhos já na nossa comunidade, tem cerca de 28 anos. Muita gente trabalhou para que esta casa fosse hoje um sítio de convívio, de amizade, e conseguiram-no. Tem uma direção formada por senhoras, neste caso Maria Salvaterra lidera um grupo de senhoras. Acho que uma nova direção tomou posse há muito pouco tempo, mas também com o intuito de continuar para que o clube continue a ser eclético e muito forte na comunidade. Aqui está a Casa do Ribatejo. Não, este é o Rancheira. Este é o Rancheira em exibição. Como vê, tem um conjunto de cores muito agradável. Apresentam o folclore miúdo em toda a sua essência. E fazem-no com brilho. E com alegria, como podem ver. São excelentes executantes, não há dúvida nenhuma. Representantes da comunidade. Embaixadores. Sem dúvida. E agora sim, podemos ver alguns dos elementos que compõem o público. O público continua a juntar-se na Ferry Street. Não desiste, porque é o dia de festa, é dia de Portugal, e é um público que, independentemente do São Pedro deixar cair algumas pingas de chuva, as pessoas vêm à rua e as pessoas querem viver este dia de uma forma particular. A chuva não é impeditivo para que eles não venham. Então está tudo aqui. Quer chuva, faça sol, faça chuva, faça vento. Portugal está aqui na sua avenida hoje, tem esse nome, Avenida de Portugal, com toda esta emoção e, sobretudo, quando nós fazemos com que essa transmissão se propague por toda a América do Norte e por todo o mundo. É muito bom saber que podemos contar com os portugueses que residem neste país para que continuemos a passar a palavra portuguesa através de um canal de televisão que está voltado para o futuro e que tem este título que nos agrada muito, SIC Internacional, Estamos Juntos. Sem dúvida, e o melhor ainda está para ver. Ah, para sim. Ver. Vem para aí umas telenovelas fantásticas, vou-lhe já dizer. A programação da SIC vai ter coisas fantásticas nos próximos tempos. Sobretudo nas novelas, estamos muitos, muitos furos à frente de outros canais de televisão. Pela emoção, pelo saber fazer e, sobretudo, pelos atores que acompanham essas telenovelas. E outra programação que tem. A SIC tem uma informação de luxo, como toda a gente sabe. Não só nos jornais que nos transmitem aqui à noite, mas também por aquilo que nós também, nos Estados Unidos, tentamos juntar à informação que nos chega de Portugal, é o sentir o sangue das comunidades. Sem dúvida. Muito obrigado por essas tuas palavras. E facto... tu, com o teu programa, o Alô Portugal, ajuda muito, porque és de facto o grande ícone daquela estação e és o grande rosto que tem o prazer e o privilégio de vir aos Estados Unidos e estar connosco. Não, muito obrigado. Em nome de uma equipa também que me acompanha sempre, não é? Bom, cá estamos nós e para mim cá o convite estamos, de todos os anos é fantástico, sobretudo numa altura em que assistimos o pulsar do coração de Portugal aqui na Ferry Street. Exatamente, muitas camisolas vermelhas e verdes, camisolas da seleção portuguesa. Portugal vai jogar o Mundial já no dia 15, não é? Na próxima semana, sexta. Exatamente. Na próxima sexta. Vamos ter, espero que tenhamos uma outra parada do dia de Portugal, porque será bom sinal ganharmos à Espanha, não é? E, com todo o respeito, nos merece os nossos vizinhos e nossos irmãos. Vamos ter uma parada, de certeza absoluta. Vamos ter, se ganharmos, vamos ter essa parada. Quase que prometemos, já aconteceu durante o Europeu, então, se ganharmos a Espanha e garantirmos um lugar na fase final, então aí... Eu imagino a loucura quando foi ser, o Europeu, de Portugal, de ser o sagrado campeão, a loucura aqui nas ruas. E esta animação continua a ver representações a desfilar. Já não seguimos o script, que é impossível, porque são tantas. Já passaram praticamente, pelo menos, em uma dúzia de clubes portugueses e associações por aqui. Agora
é um Investors Bank, é um banco que serve a comunidade portuguesa. E este talvez o banco mais português da comunidade. É este? É. Tem uma ligação direta desde a extinção do BPI, que houve uma, digamos, uma fusão de interesses. E eles representam nas transferências financeiras e bancárias que os portugueses fazem para Portugal. É através do Investors. Muitos gerentes deste banco são portugueses também, luso-americanos. Continua a ser o Investors Bank. Já vai levar também. Prometi casar contigo, minha promessa. Podes ficar curioso é que não há carro nem moto que não traga uma bandeira. As bandeirinhas portuguesas hoje são a cereja em cima do bolo nesta grande festa. Agora temos mais um carro alegórico, este ano mais do que no ano passado, é curioso. Há mais carros alegóricos este ano. Houve uma exigência da organização do Dia de Portugal para que os fizessem mais carros alegóricos, para participassem mais. Aqui temos o Pisque, portanto, a representação do Pisque de Elizabeth, do Clube de Elizabeth, com alguns dos elementos que fazem parte da sua direção. Aqui os vemos todos. Aqui está. Nova geração, Escola Amadeu Correia, Arranjos, Danças e Cantares de Portugal, o próprio Pisque, os Moltares. E aqui temos já toda a equipa que faz parte disso. Joaquim Martins está equipa connosco, todos eles, as senhoras auxiliares e o guru Joaquim Bonito, Martins. Bonito, é? Bonito. E agora vêm os Moltares da casa do Pisque. Também, hoje em dia, quase toda a gente tem Moltares. As motas fazem parte do barulho normal do dia-a-dia, mas eles aqui estão. Como podem ver. E aqui as motos com têm. Com senhoras também, é? Com senhoras. É engraçado. Senhoras motares, não é? Motares, exatamente. As senhoras também têm o destaque, digamos assim, nas motos. Exatamente, aí vão elas. Sem dúvida. É o Pisco ainda em representação, que celebrou a semana passada 40 anos aquela parada. A única mulher motar. Ainda vemos também o Pisco a passar. Aqui está o Dia de Portugal. Castanheira, Costa. Jennifer, tua companheira. A Jennifer, que está comigo, que fez comigo na semana passada o desfile de Elizabeth. Exatamente, e outras senhoras auxiliares. E o tal carro maravilhoso de 1957. É este Chevrolet que vem aqui. Que vale que é um clássico, fortuna, é? Que é de facto um símbolo. Foi um símbolo da América dos anos 30. É impressionante. Bonito, e aqui bonito, está. É bonito. Era uma coisa que gostavas de ter na garagem, não é? Exato, para passear. Exato, também de vez em quando. Para passear, lá. Vem a grande Marshall do Dia de Portugal em Elizabeth também. Mais um clássico, um Buick clássico também dos anos 60. Já não é dos anos 30 nem 40. Mas é mais um belo exemplar. Sem dúvida. Da indústria automóvel daqueles anos. Que eram os carros enormes, exatamente, e largos. Exatamente, exatamente. E hoje em dia tudo mudou. Ainda continua a ser a representação do Pisco de Elizabeth, com as suas misses e os seus misters.
Depois veio o Vela National Bank, que é também outro banco da nossa comunidade, que nasceu português. Chapéu. Tens um chapéu. Ok. E continuam as representações agora do Vale National Bank e depois vamos ter mais uma componente folclórica que aqui vai passar. Portanto, o folclore é sem dúvida o grande mestre de cerimónias destas festas, não é? O folclore dá a festa, dúvida, dá o ritmo, dá a cor, dá a luz. Sem dúvida. Este é o rancho folclórico de Ançaneira, que eu me estava a referir há pouco. É da Fundação Bernardino Coutinho, portanto é um rancho também já com, fundado em finais dos anos 70, já com um historial muito grande também aqui na nossa comunidade, são excelentes executantes, o folclore minhoto continua de facto a dominar, não há dúvida. A grande maioria dos cerca de 2 dezenas de ranchos que temos no estado de New Jersey são maioritariamente minhotos. Falo de Long Branch, South River, Bethlehem, de outras comunidades, não é só Newark. Eles aqui estão com a sua música e, claro, e os seus trajes, hein, maravilhosos. Exatamente. A chuva cai agora com um bocadinho mais de intensidade, mas ninguém erra de pé, Zé. Acho que o que importa mesmo é estar aqui. Isso é o mais importante, claro, exato. Claro, claro. E agora vamos ter a União dos Clubes Luso-Americanos. Esta organização concentra os interesses, digamos assim, de praticamente quase todos os clubes portugueses de New Jersey. São cerca de 19, 2 dezenas. Eles representam esses clubes portugueses. Portanto, há uma união e vêm os presidentes de muitos clubes ali atrás. Dos vários clubes. Exatamente. Presidente da Casa do Minho, presidente dos Ranchos Folclóricos também. Temos também Fernando Grilo, que é o presidente da União dos Clubes Portugueses de New Jersey, e temos presidentes de outras atividades, de outros clubes. Temos também aqui a representação do Maló, da Maló Smiles, está connosco. Também o Nuno Andrade, doutor Nuno Andrade, boa tarde. É um prazer, tem a sua primeira aparição pública hoje no Parque Peter Francisco. Portanto, para quem tratar dos dentinhos é ali que exato, trata, também não é? Cá está representado. É só saber o número de telefone, é aqui bem pertinho, não é? Depois temos outros elementos, Casa do Minho, temos também outros clubes e associações, como o Rancho Folclórico Eira, exatamente, já vimos também, todos desfilam, todos estão ali sorridentes a representar os clubes e associações. E é o mais importante. Mais importante. Parabéns. É isso, não há dúvida. Mais uma demonstração do folclore do Minho. Já agora aproveitava o Nuno. Nuno já aproveitava aqui só por causa de uma coisa. Deste lado aqui, no meio de nós atrás. Só para lhe fazer uma pergunta. Como é que o doutor Paulo Maló, que é meu amigo há muitos anos também, teve a oportunidade de vir aqui mostrar o que consegue fazer em medicina dentária? Bom, a aventura já começou há uns bons anos, foi em 2010, mas enfim, a Maló já está cá há 8 anos e enfim, tem sido aqui uma experiência muito interessante, também de aproximação aqui à comunidade. Isso, Rutherford e Elizabeth, não é? Exatamente, e também Jersey City, embora a nossa clínica principal seja em Rutherford. Parabéns, Nuno. Obrigado. Nuno Andrade, do Maló Smiles, está aqui connosco também. E agora vamos voltar ao folclore. Ele aqui está, Dança na Eira. Esta é a transmissão que a SIC Internacional está a proporcionar do Dia de Portugal em Newark. E continua a ser um convite para a comunidade se deslocar aos clubes e associações, apoiar os clubes e associações,
apoiar os restaurantes e bares e cafés portugueses que hoje mostram toda a sua energia com os tais petiscos bem portugueses. Sardinhas assadas, entrecosto, febras, encontra no Parque Peter Francisco também. Tudo isso, portanto, ali tudo fresquinho na brasa, com excelente demonstração do que é a gastronomia portuguesa. Encontra ali no Parque Peter Francisco, nas pequeninas tendas que ali estão, a exibir a nossa gastronomia. O Sport Clube Português também tem tendinhas no seu interior, onde pode também ali poder digerir um bom frango no churrasco, um entrecosto, umas febras, umas sardinhas. E depois é uma visita aos clubes portugueses, na sua maioria hoje também abertos à comunidade, para celebrar este dia e proporcionar-lhe esses tais petiscos a que me refiro e que são também uma afirmação da nossa identidade. Sem dúvida. A comida portuguesa e a nossa gastronomia é de facto o melhor cartão de visita que temos do nosso país, para além das pessoas e da hospitalidade. Mas como diriam gastronomia... um conhecido chefe, quando lhe perguntavam qual é a tua comida preferida, ele dizia paella, mas é com NH, não é com dois L's. Pronto. Não é? Então, o que é certo é que nós temos do melhor que há, melhor sardinha, confeccionamos na grelha petiscos fantásticos, são de comer e chorar por mais. E o que é certo é que os americanos também já se renderam a esta nossa gastronomia. Eles, quando vão a Portugal, ficam deliciados com aquilo que nós lhe oferecemos. A nossa gastronomia é fabulosa. É, sempre. E podemos nos orgulhar também daquilo que é nosso. Sem dúvida. E agora o que é que vamos agora, ver? Agora o que é que se aproxima? Acho que são casas para vender. Ah, muito bem. Eu creio que é. Não é? Sold. É exatamente uma dessas empresas portuguesas ou luso-americanas que trabalham com a comunidade. Como eu já disse, o que está aqui hoje é a nossa vida de todos os dias. Exato, que as pessoas compram casa para ficar por cá. Exatamente, claro que sim. Ou alugam casa e frequentam ou recorrem a uma destas organizações, como esta, por exemplo, Simeão e Associates. É bonito de ver os académicos, o grupo folclórico, os académicos, eles aqui estão também a passar na sua parada. E enquanto o Zé Figueiras vai ali fazer umas entrevistas que são sempre do agrado dele, é uma coisa que lhe agrada muito, é conversar com o público, de maneira que ele vai fazê-lo ali, eu vou continuando por aqui para lhe dar a ideia de como é que está a decorrer esta parada. Imagina aquela representação que vem aí, do Academia do Bacalhau, fantástica representação, com um barco, com ondas e tudo, hein? Imaginem bem, hein? Ora, aí está, já viu? Ondulação que há na Ferry Street hoje, não se pode andar no mar da Ferry hoje. Aqui está a representação da Academia do Bacalhau. Aqui está a Academia do Bacalhau, a pesca do bacalhau, e aqui estão eles a fazer um grande esforço para trazer o bacalhau para casa. Eles aqui estão, todos eles, hein? Olha o bacalhauzinho ali, olha. Academia do Bacalhau de Niua, que tem também compadres e comadres, portanto, compadres e comadres, que fazem desta academia uma associação muito ativa na nossa comunidade. E agora aproxima-se a academia, portanto, a representação, portanto, o carro alegórico da Academia do Bacalhau, com alguns dos seus elementos. Eles aqui estão, como podem ver. E depois vem uma organização do Essex County Law Enforcement. São os júniores, digamos assim, aqueles que um dia mais tarde vão ser agentes da autoridade, vão ser polícias. É uma espécie de academia. Esta academia fabrica agentes de polícia e são, de facto, o início da sua atividade. É muito interessante saber que eles estão aqui para ajudar as comunidades e para um dia mais tarde fazerem a sua carreira policial.
chama-se Cops and Kids, Polícias e Crianças, do Condado de Essex. Uma organização com um nome muito interessante. Tem o apoio das várias polícias locais, nacionais, federais, estaduais, para que eles possam ser, de facto, bem formados numa academia tal como se estivessem, como se fossem, de facto, gente crescida. Por isso é que se diz Cops and Kids. Temos mais um grupo que nos vem visitar aqui na Ferry Street e que faz a sua passagem com os jovens que fazem parte deste grupo de motorizadas muito inteligentes e muito modernas. A juventude portuguesa também se liberta muito através do motociclismo e do automobilismo. Aqui estão os jipes que aqui passam e que mostram a sua força toda. Ali estão eles, os jipes todos, aqui não segue o Mike da Gaita, não está aí. E aqui também o nosso querido amigo que Amaro. E agora cá estão os tais automóveis transformados que fazem parte do imaginário desta juventude toda. E vejam bem como é que eles mostram os seus automóveis. Muito curioso. São automóveis elevadores, sobem e descem. Ali segue Miguel da Ponte também a mostrar esta toda a força da juventude, o Morris Mini 1000, bem original, bem original. Eu acho que não há português nenhum que não tenha tido em Portugal uma coisinha daquelas que era barata na altura. E que passou a ser o carro do povo, este Morris 1000. Depois pessoas compraram o Austin Cooper S, o Morris 1600, mas era o Morris 1000 que era o carro do povo. É uma época que já passou. E agora vemos a representação de Anthony Campos, é candidato às eleições pelo bairro Leste, em Newark. Ele que com Augusto Amador vai fazer, digamos assim, essa luta político-partidária já na próxima terça-feira. Diz. Anthony Campos diz, viva o dia de Portugal. Segue com alguns dos seus apoiantes. Ele aqui está, a representação do candidato que ficou em segundo lugar nas eleições aqui do bairro Leste e que aqui veio de vermelho, como podem ver na imagem. Ele aqui está, ex-chefe da Polícia de Newark. Ele procura votos e vai procurá-los juntamente com o Amador já para as eleições da próxima terça-feira. Ele vem com esta sua alegria, com esta... Ele aqui estão, tudo vem... Eles cumprimentam toda a gente, cumprimentam os amigos. Vêm aqui mostrar que, afinal de contas, poderão eles ser o próximo candidato a estas eleições. Tem e segue com Stephen Gonçalves, ele aqui está. Segue também o senador Ronald Rice, neste grupo de amigos que aqui está. Ainda Angelo Di Federico... Ele aqui está também, e outros elementos, Vinhas também, Helena Vinhas e o irmão. Ele chega neste grupo que vai querer ganhar eleições em Newark. É muito, muito interessante vê-los a cumprimentar gente. Aqui está ainda a representação de Anthony Campos com alguns dos seus apoiantes. Yeah!
muito agradável de ver isto. Muito interessante. Muito interessante. Porque estamos em direto através da SIC Internacional. Aqui está os apoiantes. É, temos Eduardo Branquinho aqui também. Temos várias pessoas que nos cumprimentam e que não imaginam que estamos em transmissão direta. Eduardo Branquinho está connosco também, aqui na Flórida. Eduardo, estamos em direto. Boa noite. Tudo bem? Como é que está a Flórida? Linda. Ótimo, muito obrigado. Deus. E então temos também, e continua a ser mais, a continuidade de mais uma animação muito grande, que é a Escola Infantil Henrique, que passa agora, que vocês já conhecem. É uma escola de eleição, com o Micael aqui junto a nós também, e alguns amigos da comunidade, com muita força, o Clube Português de Salt River. Salt River é uma comunidade portuguesa não muito distante de Newark, tem uma excelente representação de luso-americanos, tem um grande grupo de folclore, tem uma atividade social também muito intensa e são de facto excelentes representantes da comunidade portuguesa de New Jersey. Tem o seu grupo folclórico de eleição, eles aqui estão a passar também, como podem ver nas imagens, com os seus elementos mais novos e menos novos. Eles aqui estão, tudo bem. Salt River. Não, mais à frente. Eles vão provavelmente também atuar aqui junto ao pódio dos VIPs. Portanto, é uma atuação do grupo folclórico de Salt River. Chove e as pessoas estão cá. E a atuação do grupo folclórico do Clube Português de Salt River. Aqui com o aplauso das milhares de pessoas que estão aqui junto ao local onde nos encontramos e que mostram aqui toda a sua pujança. Não há sítio onde pôr as coisas. Dia de Portugal em Newark é assim, com muita atividade, com muita emoção, com muita gente, e podemos dizer mesmo que este dia desafiou São Pedro, e que nem foi. São Pedro deixou-nos fazer a parada porque ele assim quis. E o que é certo é que estes milhares de pessoas não arredam pé com e sem chapéus de chuva para darem o seu contributo, a sua presença e dizer: é Portugal, aqui estamos nós, não saímos daqui, ninguém arreda pé. Somos assim, os portugueses têm esta coragem toda. Aqui estive mais uma princesa, Liana dos Santos, primeira dama de honores,
não sabemos muito bem o que se... South River Portuguese Social Club. É o clube português de South River. Aqui temos a Mariana Marques, portanto, a dizer que é esse clube português de South River. Beatriz Carvalho. E agora temos a representação do Benfica. Aqui está com o seu presidente Nuno Costa, com muitos elementos, compõem esta organização, que aqui estão todos com este fulgor todo. Eles aqui estão. Filial número 21 do Sport Lisboa e Benfica. É o Sport Newark e Benfica. Mas não é só isto, eles vêm aí, lá atrás, com mais força, com mais buzina dela e sobretudo com um mega camião, não é? Também o Porto trazia o seu mega camião e o lado dos Leões também trazia uma grande representação, porque isto de ser desportista não é só dizer que se é, é preciso andar com o número 10 nas costas e ser de facto 10 desportista, aí é que vale. Na medida em que estas representações são todas muito importantes e representam bem os três maiores clubes portugueses, o Porto, o Benfica e o Sporting. Eles aqui estão. Aqui está a saúde à comunidade portuguesa. Aqui está um elemento da direção do Sport Newark Benfica em cima do camião. E agora tudo preparado para mais uma representação. É o grupo folclórico da Casa do Minho. Eles aí vêm. Grupo folclórico da Casa do Minho. E aqui está os elementos que compõem a direção da Casa do Minho, do seu grupo folclórico, com as crianças à frente, obviamente, e depois as representações minhotas que se seguem, que assinalam quais são os concelhos que fazem parte da região minhota. Eles aqui estão, a Casa do Minho, com o seu estandarte branco à frente, e depois as regiões, Melgaço, Viana do Castelo, todos os concelhos que representam a região minhota. Vila Verde também, já falámos de Melgaço. Viana do Castelo, como já disse, também. Paredes de Coura. E depois temos ainda de outras regiões como Ponte Lima, Monção, Terras do Boro, Vieira do Minho, Celurico de Basto, aqui está Celurico de Basto também, aqui está Póvoa do Lanhoso, aqui está Barcelos e Braga, como não podia deixar de ser, não é? São muitos símbolos da cultura portuguesa, cultura popular portuguesa e não só. E agora o rancho da Casa do Minho, ele aí vem. Este rancho é um rancho muito tradicional, tem as instalações em Newark, como toda a gente sabe, e fazem concentrações e tertúlias e festas praticamente todas as semanas, ou semana sim, semana não. Tem um excelente grupo folclórico. Ainda tem o grupo de bombos, os Roxinóis, e tem uma escola de concertinas. É um grupo eclético, é uma associação com muita força, com muita determinação, e tem de facto um empenho muito grande em serem minhotos.
e em representarem bem o folclore Vinhoso. Casa do Minho, eles aqui estão. Muito bonito ver a parte etnográfica deste rancho. Aqui estão os seus dançadores e dançarinas, e dançadeiras neste caso, as alfaias agrícolas, os ancinhos, tudo aquilo faz parte do habitual da região Minhota quando tratam a terra. É muito interessante ver. Aqui uma representação ainda dentro do conceito Minhoto de Arcos de Valdevez, que vem, como já podem ver na imagem, nesse veículo que aí está. Mas o Minho é assim, expande-se, alarga-se e sobretudo faz parte desta componente folclórica que vão ter a oportunidade de ver agora com a exibição do Rancho da Casa do Minho. É fantástico todo este colorido que se vive, a cor, a alegria. É muito importante, muito interessante. Eles aqui vêm dançar também e vão. Estão aqui por trás de mim, como podem ver, a exibição do rancho Casa do Minho. E como estamos a ver, aqui a revisão do rancho da Casa do Minho. Boa exibição do Rancho da Casa do Minho, que agradecem ao público, que se concentra aqui, junto à Prospect Street, onde nós estamos instalados, com a nossa tenda SIC Internacional, para levar até si, em praticamente toda a América do Norte e também em todo o mundo, através do Veja TV. Pode procurar em Facebook Veja TV, apenas clicar no search, e automaticamente fica em direto connosco, esteja onde estiver em todo o mundo. Portanto, ainda continua a chover miudinho, o que é certo é que ninguém erra de pé. A parada ainda não terminou e as pessoas concentram-se aqui na Ferry Street, onde está instalada a nossa centro de emissão, e onde aqui tentamos levar até si o que de mais importante se passa nesta parada, ainda que tentemos ao pormenor explicar quais são as representações, o que fazem aqui, quem são, como nasceram. Já falámos disso, de muitas associações e clubes que por aqui passaram, outras nem por isso, mas também a falta de informação tem a ver com o alinhamento no seu profissional. De qualquer maneira, não falhámos nenhuma até agora, portanto o que significa que conseguimos dar praticamente 100% de feedback daquilo que se passou aqui na Ferry Street no dia de hoje. Ainda pode continuar a celebrar este dia através da Cozinha Regional Portuguesa, se quiser, no Parque Peter Francisco, ou então no Solmar, o Parque Peter Francisco com as tendas da gastronomia portuguesa, no Solmar também, com muita animação, palcos de música, como aqui também no Peter Francisco, onde pode ver ranchos folclóricos, artistas portugueses, e pode, de facto, celebrar este dia com os petiscos portugueses e também com as nossas componentes musicais. Aqui temos Arcos de Valdevez, como já lhe disse, houve aqui um compasso de espera,
motivado exatamente pelo número, grande número de participantes nesta parada, que vão terminar no Parque Peter Francisco. E com certeza que é extremamente difícil a esta hora eles poderem deslocar-se daquele parque em função do número de participantes nesta parada. Mas a pouco e pouco a parada vai andando. Aqui vemos estas representações todas. Ainda creio que há muito mais para ver. Talvez não tudo, na medida em que a parada se aproxima do final. Mas já mostramos aqui vários veículos com bandeiras portuguesas do orgulho, da cidadania, da nossa identidade cultural. O que é certo é que já lhe mostramos e estamos a mostrar como é Portugal nestes dias, no 10 de junho. E é bom que seja Portugal todos os dias também, porque este espírito anual vai-se partindo um pouco todos os dias, por todos os dias do ano, e temos que tenhamos pelo menos 365 bocadinhos de Portugal todo o ano aqui na nossa comunidade ou nas nossas comunidades, sejam elas em Long Island, Nova York, em Bridgeport, em Danbury, Connecticut, em Bethlehem, em Salt River, em Long Branch, ou mesmo aqui em Elizabeth, bem pertinho de nós. Portanto, o que é certo é que este espírito português tem que prevalecer o ano todo, e temos que mostrar isso, não só através da nossa identidade e de forma como falamos, como nos expressamos, mas através daquilo que ingerimos, da nossa comidinha portuguesa, do continuar a apostar na nossa culinária, no preferir os restaurantes portugueses, as padarias, os cafés, os snack bars, os restaurantes. É importante que todos nós tenhamos isso em conta. Portugal é tudo aquilo que nós fazemos e vivemos todos os dias. E aqui está o hino nacional para o ilustrar. É bonito ver tudo isto. Olha, estes jipes todos e toda esta alegria, as luzes que acendem e apagam, a mostrar que temos orgulho no país, na bandeira e na raça. A parada continua, depois deste barulho todo, que vai continuar. Obviamente eu estou a ver também já mais um grupo lá em baixo. A parada segue agora mais descompensada, como já disse, em função da lentidão da aproximação ao Parque Peter Francisco. Nós estamos na Prospect Street e eu não consigo ouvir. Vou parar um pouco. Pronto, agora já passou o barulho, já consigo conversar. Eu estou a ver mais uma representação que aí vem. E esta representação, ainda que esteja um pouco longe, eu vou tentar situá-la. Vem acompanhada de elementos policiais ou militares, ou paramilitares, e creio eu que é exatamente o Portuguese American Firemen Association. É o Firefighters, exatamente os bombeiros luso-americanos, e há alguns também, não são só polícias, que fazem parte deste conjunto de organizações estaduais que passam na parada. Portanto, existe um PAPA, um Portuguese American Police Association, mas existe também um PAFA, um Portuguese American Firefighters Association. São bombeiros luso-americanos que, com orgulho, representam aqui Portugal também nesta parada e que estão connosco neste dia tão especial. Aqui temos o capitão Sanhudo, que segue já atrás, é um dos veteranos dos bombeiros luso-americanos, que faz parte hoje deste corpo de bombeiros já aposentados, mas que tem orgulho na farda e no seu trabalho. E agora a exibição normal daqueles que são as gaitas de foles e os instrumentos tradicionais americanos.
Ah, goodbye. Ok. Pronto, eu creio que chegamos ao fim desta parada de 2018, hoje com nova localização, assinalada com um carro de bombeiros, a dizer que pronto, já acabou. Foi um prazer estar consigo. Estivemos aqui durante cerca de 3 horas consigo, a mostrar-lhe o que mais importante se passou nesta parada do Dia de Portugal. O Zé Figueiras vai estar aqui, vai continuar aqui. Ele também, na medida que queremos desejar-lhe uma muito boa tarde. Foi um prazer estar consigo. A Rádio Luso-American fecha com chave de ouro esta parada, que vem escoltada pela Polícia de Ouro e pelo seu departamento de motorizadas. Portanto, queremos que fique bem, represente bem Portugal, esteja connosco. E então vamos aproveitar, e eu vou aproveitar ainda, a paragem aqui para as despedidas do Zé Figueiras e dizer que afinal, Zé, foi um prazer ter-te cá. E foi um prazer estar nesta parada de Dia de Portugal uma vez mais. Olha, muito obrigado a todos. Eu peço desculpa pela minha ausência, mas estive em trabalho a fazer umas entrevistas, mas acompanhei de perto, obviamente, a parada. Luís, e em nome de toda a organização, obrigado pelo convite que me foi feito mais uma vez. É algo emocionante que eu levo daqui e, sobretudo, sentir que, apesar da distância, as tradições ainda se mantêm vivas, o orgulho, as raízes, do lado de cá do Atlântico. Portugal está junto. E vamos continuar juntos. Queremos que eu continue 365 dias por ano a representar bem o nosso país, a nossa bandeira, a nossa raça, neste país grande que é a América do Norte. E através da SIC Internacional. Porque saiba, é muito importante que saiba isto. Nós, da SIC, estamos juntos. Sem dúvida. E o Zé Figueiredo está consigo, no Alô Portugal. Nós estamos consigo aqui nas nossas comunidades. Foi um prazer estar na sua companhia. Um beijo e um grande abraço. E obrigado, Luís. Obrigado. Um grande abraço. Até para o ano. Não esqueça.